Aí quem flei Drone Brasil, mais uma invenção da é a China. Eu acho que esses chineses estão tentando eles imitar eles mesmos. Um imita o outro, gente. Olha isso aqui. Tá parecendo o telo. <laughs> Só que vem com duas cores. Aqui, ó, tem preto e tem branco. Né? Preto e o branquinho. Diz que a conexão dele é com uma câmera de alta definição, Wi-Fi. Com sinal 2.4 GHz, ou seja, qualquer telefone celular vai funcionar, tem se calibra automaticamente, né? Faz cambalhotas, tem luz. Nossa, gente, tem uma porção de coisa, bastante coisa. aqui, na verdade, segundo o que eles estão mostrando aqui, olha essas cores. Preto, branco, vermelho, azul. Gente do céu, será que tá marcado aqui azul? Será que chegou azul para mim? <laughs> Eu pensei que era vir um branquinho, que parece realmente o. E olha, esse é o W, né? Tem, tem modelos diferentes, sendo que esse aqui, se eu não me engano, tá marcando que ele vem com uma bateria só. Ele pode vir com duas ou três baterias, que é uma grande vantagem para você já pedir o seu drone na Banggood com qualidade de voo, de tempo de voo, com bastante bateria. É azul, gente, é azul. É um mini drone, um drone pequenininho. <laughs> que bonitinho, gente. Realmente tá bem pequenininho isso aqui. Olha, manualzinho Wi-Fi Fixed High Drone. Ou seja, ele tem controle de altitude, né? Quando fala fixed, é altitude Wi-Fi com controle de altura fixa. Então é um drone que você tem como manter ele numa altura. Tá aqui as explicações do controle: tem velocidade alta e baixa, tem as cambalhotas aqui, que é o 3D Roll, né? Que ele fala 3D Roll. Depois tem os trims, né, para frente, para trás, para direita, para esquerda. Depois aqui eu nem sei para que que esse é um clique para cima, um clique para baixo. Tá, o acelerador para dirigir para direita, para esquerda, girar, subir, descer, girar. É, as funções são normais. Aí já tem a fotografia. Você aperta rapidamente ele faz a foto. Se você apertar e demorar ele vai fazer o vídeo. E aí, aqui embaixo, o último botão tem a função de retorno, mas eu não entendo esse retorno, meu pai. Esse, esse é bem complicado, essa coisa desse retorno. Que seria esse botãozinho aqui? Um cliquezinho, ele vai entrar no modo headless. Tá aqui, olha, que ele tá falando aqui embaixo. Desculpa, gente. Tá aqui, ó. Short press, ou seja, aperta rapidamente e ele vai ficar sem without head, ou seja, sem cabeça, é o um modo headless, né? Que é o um modo sem cabeça, sem orientação, não importa para onde o drone está apontando. E se apertar e segurar, ele faz um retorno para você, mas é aquele retorno meio louco, meio na paralela. Tá certo? Vamos ver o que que é isso aqui quer é dizer. Um click up, click drop, ou seja, pode ser que ele decola e aterriza automaticamente aqui, ou seja, para subir, para aterrizar Do outro lado, a gente já falou são os streams, né? Tem o um stream para frente, para trás, para esquerda e para direita aqui embaixo. Tá certo, não tem muitas outras funções. Como a gente já falou, tá aqui a velocidade. Do outro lado a gente vai ter as cambalhotas dele. Controle bem pequenininho. Olha, não veio nem parafusinho, nem precisou. Quantas pilhas são? Três. Parece que são três pilhas pequenas aqui, gente. É isso mesmo, três pilhas palito, né, que aquela pilha aqui nem tá falando mas é a pilhazinha, porque geralmente vem a letra, né? 2A, 3As, mas essa aqui é a 3As. É a pilha bem pequena, é a palito. O controle é para criança, tá, gente? Bem pequenininho. Nossa, gente. E tem aqui, ó. Tchan, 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 tchan. <laughs> Como colocar FPV, gente. Meu pai do céu. Você conecta aqui com o teu celular, gente. Olha que legal. Poxa, mal cabe na mão e vai caber um celular enorme aqui. O celular vai ficar maior do que ele. Que legal. Vamos brincar, vamos fazer teste. E aqui, claro, o carregador da bateria dele. Hélicezinha sobressalente. Vieram uma, duas, três, quatro. Quatro hélices sobressalentes. tá aqui as quatro. Daqui tá aqui, ó. Quatro hélices sobressalentes. Pequenininhos e o carregador da bateria que deve ser carregado na própria bateria ou nele. Gente, eu nem sei como é que faz isso aqui. É na própria bateria, tá aqui ó. Pequenininho. Você vem, conecta a bateria aqui, bota para carregar. Ela deve ter uma luzinha LED, quando apagar está carregado. Porque aqui, olha, é uma porta comum, não tem nada nisso aqui, não é um carregador. Ou seja, você carrega em qualquer porta micro USB, qualquer cabo vai carregar essa bateria. Não tenho a informação do tamanho dessa bateria agora, mas deve ser uma de 250 ou 350 mAh. Um botãozinho aqui em cima para ligar e desligar. Não tem câmera. Não tem cartão de memória Tá certo a filmagem dele vai ser gravada no celular tá certo gente bem pequenininho se quiser nem sei se dá para tirar essas proteções das hélices dele aqui não então bem pequenininho eu tenho que fazer um curso especializado para tirar e colocar isso aqui <laughs> tá aqui gente ó você pode tirar já vem montado mas é só isso aqui ó mais nada tá certo você puxa aqui, ó, e tira. Você pode tirar as quatro proteções de hélices dele. Pensei que era mais difícil, gente. Nossa. E agora sim, ele ficou na palma da sua mão. Tá, gente? Isso é para ter dentro de casa, para molecada, para brincar, tá certo? A gente vai fazer o desenho dele aqui, explicar a configuração, mostrar o bonito. E olha, gente, vamos ver qual é o resultado dessa câmera. É para garotada brincar. Vou brincar lá perto daquela piscina que de vez em quando eu faço nas filmagens lá e dá um verde, dá uma luz, fica legal, dá para filmar, é como se estivesse dentro de casa. Falou, gente? Vamos lá para fora, vamos brincar. Ok, pessoal. estamos aqui fora. Depois dessa gripe a voz deve estar até bem. Tô com a voz de um monstro. Mas é o seguinte, pessoal. Lembrando para vocês aqui no screenshot ou na gravação do screen do, do celular, a gente tem lá em cima Wi-Fi, Airplane Mode ou modo de avião, Mobile Data ou mobile data ou mobile data. Gente, cada um fala do de um jeito, sotaque, todo mundo fala. O que, o que importa é que isso aí tem que estar tá desligado. Bluetooth também tem que estar tá desligado. Então você coloca o seu, seu celular no modo de avião e liga o Wi-Fi. Aí a sua comunicação com o seu drone fica perfeita, tá certo? Aqui na tela principal onde eu tenho meus drones e os programas, a gente vai aqui embaixo no iXne FPV, que você vai instalar direto da Google Play ou Google Store, como queira falar, ou do iOS, que é da Apple, tá certo? Quando você abre o iXne, no caso o meu aqui tá acima, iXne e esse outro iXne azul aqui. Então vai ser esse aqui que é o FPV que aparece essa tela aqui e ele é o que vai se comunicar com esse drone da EACHINE, o E61 ou E61. Você clica aqui no play e aí ele abre essa tela com várias opções. Você do lado direito abre e você tem para reverter a imagem se ela tiver de cabeça para baixo, você tem essas duas janelinhas que é para você usar ele com óculos de realidade virtual. Você tem para usar essa outra tela, esse outro Cliquezinho aqui que é o modo, me parece, tá certo? É o modo headless. Depois embaixo, esse outro que eu apertei agora é o modo para calibrar o. Giroscópio dele e por último aqui embaixo é esse que você faz aqui aquele desenho aqui no mapa e o drone vai fazer esse percurso que você fez sendo que com a mão direita aqui você vai controlar aqui ó a altitude dele para direita para esquerda para subir para baixar enquanto ele voa tá certo você clica de novo ele entra aqui se você quiser apagar isso aqui e usar o controle remoto onde está escrito do lado da engrenagem on você aperta e ele vira só uma tela de fpv se você clicar aqui onde está onde tá a ampulheta, aqui, olha, aparece o comando para você ligar sem usar o controle remoto, usando somente o teu celular. Onde tem o cadeado, você aperta, você vai ligar as hélices e ele decola. Aí você sobe, desce, gira para a direita para esquerda, vai para frente para trás, desliza para a direita e para esquerda, tá certo? Se você quiser dar umas cambalhotas de 360, você aperta o 360 e move o joystick para direita ou para esquerda ou para frente ou para trás. E alguns modelos não dão a cambalhota para frente, para trás ou para direita, só dá para direita e para esquerda. Onde tem o 30%, 60 e 100% são as três velocidades dele. Aqui do lado onde tem essa setinha de play, como se fosse um DVD ou um, um tocador, né? Você vai encontrar as fotografias e a filmagem. Se você clicar em filmagem, ele começa a gravar. No celular, porque ele não tem cartão de memória e ele também pode tirar as fotografias do lado direito embaixo, você vai ter a seta para cima e a seta para baixo para cima. Ele decola para baixo, ele aterriza. Ou seja, aperta o cadeado, ele aciona as hélices. Aí você aperta a setinha aqui, ficou azul. Ele decola. Você aperta a setinha da direita para baixo, ele aterriza. Falou, gente, vamos conectar ele. Essas são as funções básicas aqui do celular, tá certo? Vamos então fazer a brincadeira. Quero fazer rapidamente a brincadeira dele com o voo e que. Eu ainda não dei a informação, mas já fica aqui com vocês. É um voo de 8 minutos e leva mais ou menos uns 45 a 50 minutos para carregar a bateria num carregador de 1A. Você pode carregar de 1 a 2 a carregador de celular ou porta USB do seu computador, do seu laptop ou dessas tomadas que já vem com essas portas USB e um cabinho com saída micro. Não, é, mi é micro, micro USB, sai da USB regular para micro USB você carrega a bateria do teu drone, tá certo? Ok, vamos ligar ele, já deu uma olhada no manual para não fazer besteira, né pessoal? Então a gente liga o controle remoto, liga o drone, as luzes na frente dele começam a piscar, você sobe e desce, ele sincroniza, você joga para cá e ele ou seja para baixo para direita ele pisca as luzes calibra o giroscópio e você puxa ele para fora e ele vai ligar ou se você puxa para fora de novo ele desliga no celular a gente tem que ter certeza de que ele tá conectado que o wi-fi dele tá funcionando ou seja ele precisa encontrar tá aqui olha o UFO você conecta a parte do UFO 3C 8C 3 é um número que aparece tá certo a gente entra no aplicativo que é o Yashine FPV. Ele abre a tela e a gente já tem ela aqui com a imagem, tá certo? Tá aparecendo a imagem aqui no celular corretamente. A gente inicia já a gravação. Já estamos gravando e vamos fazer um pequeno teste aqui para ver ele voando. Já tá na velocidade mais baixa, mas olha só, gente, é pequenininho. É, jeitosinho também. <laughs> é, gente, olha isso! Olha que bonitinho, gente! Eu não acredito, gente, que a China faz um troço desse! Olha aí, vindo na nossa direção, tão pequenininho, mas tão esperto, tão sabido! Olha que legal, gente! Funciona direitinho, tá certo, gente? É um brinquedo que você dá para o seu filho, para a sua criança, só para você mesmo brincar até dentro do escritório. Na hora do almoço, você faz um voo lá entre as mesas, as cadeiras, filma o pessoal, faz uma festa aí, mostra que você já pode pilotar um drone, tá certo, pessoal? Muito bonitinho, muito jeitosinho Vamos aterrizar e vamos fazer uma outra função logo. Vamos experimentar o modo headless para ver se vai funcionar. Ó, eu apertei e segurei para baixo, ele também desligou. Vamos ver se ele calibra aqui, olha. De novo, calibrou. Vamos ver se ele inicia a filmagem aqui, gente. Não, não iniciou porque ele não tem cartão de memória. Também não tira foto. Gente, não tá funcionando essa teclazinha de foto, filmagem. A gente vai ter que, ó, no dedo, coloca, já calibramos. Vamos ver se ele serve para decolar. E se ele decolar direitinho, a gente já entra no modo headless aqui embaixo Modo headless Decola sim, gente, quem disse que não? E ó, tá no modo headless, tá vindo pra mim Meio de lado, ó, tá vendo? Ó, tá de lado No modo headless, ó, ele virando assim, diagonal agora, indo para frente Voltando para mim Vamos botar ele de frente pra lá Vamos ver se ele dá um, um, um 3D. Sobe com ele. Vamos apertar o 3D. Ó, e não é que dá cambalhota, gente? Que legal! E <laughs> para trás, dá também, gente. É para três velocidades Tá mais rápido agora. Ah, deu cambalhota. Fez modo headless. Que mais que a gente tem das funções dele aqui? Que o que importa é headless, cambalhota que mais ele tem. Tem os streams, né, que a gente não precisa testar. Basicamente é isso, gente. Vamos tentar voar com ele sem o controle remoto. Vamos tentar só no celular, vamos ver se dá certo. Vamos ver se ele calibra aqui também, né? Que tem a tal da calibragem aqui no telefone. Vamos ligar o controle remoto. Que mais? Deixa eu até salvar já esse vídeo, que já tá meio longo. Tá tudo funcionando. Esse aqui é do controle. Tá todo completo, perfeito. Velocidade, a gente, já põe na mais alta. Vamos ver se ele vai calibrar aqui, se ele aceita. Que as luzes lá estão apagadas. Controle remoto, gente, ó. Desliguei, tá certo? Vamos ver aqui. As luzes piscaram. Sinal de que ele calibrou o controle remoto. Eu acho, eu acho. Esse outro aqui seria. Ah, não. Esse é o modo headless. E aqui embaixo calibra o giroscópio. Antes dele fazer o tal da, do percurso dele aqui. Velocidade está mais alta. Vamos colocar ele na posição aqui para voar. Iniciar a gravação e vamos ver se ele voa e decola aqui só no celular. A gente solta as hélices, ó, já ligou. Ele decola sozinho. Ele está puxando um pouquinho para o lado, gente. Ó, oh, ó oh nós aí, gente. Olha que belezinha. Que coisa legal, gente. <risos> Pequenininho! <risos> gente, eu tô aqui, olha, só no celular. Que coisa pequena, mas é divertido. Bom, pra criançada dentro de casa, então, isso aqui é uma festa, né? Vamos descer ele um pouquinho. Olha como ele desce rápido, gente. E é claro, gente, a imagem dele não pode ser nada assim surpreendente por causa da qualidade dessa câmera, né, gente? É uma câmerazinha. Olha só que coisa legal. <laughs> gente, aqui. Vamos dar uma voltinha com ele aqui no alto? Olha, olha só, gente. Olha só, só. <laughs> tão pequenininho, mas tão valente. Gente, para aprender, tá? Lembrando a vocês que sempre é... Um dronezinho de brincadeira para criançada, tá? Não é nenhum milagre o que ele pode fazer. Vocês têm que tomar cuidado, claro, porque um dia com o vento, com, os, com um pouco mais de brisa, uma brisa um pouco mais forte, isso é para dentro de casa, tá, gente? Para brincar no jardim. Olha o tamanho disso. Olha a qualidade que isso tem. É muito pequenininho. fui gente passou embaixo, deu. Passou por baixo, nós. Vamos subir aqui pra ver. Tô pegando muita grama, né, gente? A imagem mais bonita vai ficar assim, ó. Como é que pode voar tão alto e ser tão pequeno? Que isso, gente? Eu não acredito que os caras conseguem fazer uma brincadeira desse tamanho tão pequena. E gente, o tempo de voo dele tá razoável, hein? Pra ser um dronezinho de controle de celular com bateria tão pequena, tá realmente. Vamos ver se ele faz um 3D no celular. Aperta o 3D. Será que ele faz? Vamos ver aqui, aperta. Ou tem que rodar, apertar e rodar. Sei lá, gente, eu não estou enxergando. <laughs> ah, ok, sobe de novo, gente. Essa bateria não vai acabar hoje não. Vamos ver se ele vem para trás agora aqui. Gente, é, é isso aí. Aí a Chine fazendo um micro drone, micro mini. Bateria não acaba ou tá acabando? tá acabando, está descendo sozinho. Sem meu comando, tá certo, gente? Bateria desceu, salvar o vídeo. Salvar o vídeo do celular também. Ficou aqui com vocês e a Chine E61. Uma brincadeira de criança na palma da minha mão, <laughs> falou gente. Aí quem Fly em drone Brasil a gente se vê na próxima com novidades sempre que eles puderem disponibilizar para gente. Falou gente, até a próxima.